Boa noite a todos. Mais uma vez estamos reunidos para uma conversa de todas as sextas-feiras. Lembrando a todos que nós temos as palestras públicas às quartas-feiras e às sextas, às 20 horas, e aos domingos, às 10 horas da manhã. Contamos com a colaboração de todos, aqueles que participavam das campanhas do centro. Elas ainda continuam, recebemos as doações também. Qualquer coisa, entrar em contato, que nós estamos à disposição para atendê-los. Vamos iniciar com o Pai Nosso, para bem começarmos a nossa noite. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim seja. Senhor Jesus, estamos iniciando mais uma noite, trazendo para aqueles que nos acompanham a tua palavra de amor. Queremos te pedir, Senhor, que nos permita ter a paz necessária para a realização do aprendizado de hoje. Pedimos que permitas aos bons espíritos que venham em nosso auxílio, inspirando-nos e abrindo os nossos corações às suas palavras. Pedimos ainda o auxílio dos espíritos superiores que nos orientam para alcançar todos os lares, que eles possam nos amparar e amparar as famílias e melhorar cada vez mais os ambientes. Assim, Senhor, queremos que a tua palavra entre em nossos corações e nossos lares, fazendo morada e que possamos, nesta noite, aprimorar nossa jornada evolutiva com o que vamos receber. Com a tua permissão, com a permissão de Deus, nosso Pai, e com a ajuda dos Espíritos Superiores, iniciamos. Procurando inspiração para essa nossa conversa de hoje, na quarta-feira me deparei com uma situação deveras interessante que resolvi fazer essa poesia. Parei na praça e vi acontecer a graça. Observei um jovem com pães, refrigerantes e copo descartável. Foi uma tarde agradável. Ele forneceu o pão a todos que se aproximaram. Também do refrigerante tomou um gole. Um deles lhe disse que quem tem bom coração vem, come e bebe com eles, pois ali todos são irmãos. E completou: uns acham que são mais bons, mas no final tudo vai para o caixão. Para fazer a entrega, ele foi de chinelos, calça arregaçada nas canelas, desprovido de toda a tecnologia. No seu olhar, percebi que irradiava uma enorme e estupenda alegria. Ao seu interpelado se iria tirar uma fotografia, ele disse que não, pois o ato que fazia não necessitava de publicidade nem nenhuma humilhação. Recebeu um sorriso de volta daqueles sem dentes, mas que fazem bem a toda a gente. Com a pureza, todos ficam contentes. Verifiquei ali a nobreza da caridade, sem alarde, sem distinção, somente fruto do trabalho e disposição em nutrir não somente a matéria, mas, ao dar atenção, ofereceu abrigo à miséria que está oculta no coração, onde poucos penetram nem fazem ideia do quanto se privam os sem voz. A fé e a caridade, o espírito protetor, como se intitulou o autor dessa mensagem, faz uma afirmação difícil de aceitar à primeira leitura,
Eu vos disse recentemente, meus queridos filhos, que a caridade sem a fé não seria suficiente para manter entre os homens uma ordem social capaz de fazê-los felizes. Eu deveria ter dito que a caridade é impossível sem a fé. Pelo texto, nós compreendemos que ele se refere à fé em Deus, nas suas leis, na vida futura, se refere à fé religiosa. Todavia, nós sabemos que existem e sempre existiram pessoas sem fé em Deus, sem uma fé professada, uma fé religiosa, e que usaram de caridade para com o próximo. Muitas vezes nós encontramos irmãos assim. Mas a caridade referida no texto é a do amor em ação, ou seja, é aquela que leva o homem às renúncias de si mesmo em favor dos outros. Aquela exercida com abnegação, com dedicação, colocando as necessidades alheias acima das suas necessidades. Aquela que sacrifica todo o interesse egoísta para pensar nos interesses alheios. Aquela que se compraz, sente prazer em beneficiar, não precisando de satisfações pessoais para sentir-se contente, colocando a sua felicidade no ato de tornar os outros felizes. Aquela que leva o homem a esquecer-se de si para lembrar-se dos outros. Essa caridade, somente a fé firme e segura em Deus, no seu amor, na sua justiça, na sua sabedoria, nas suas leis, é capaz de vivenciar, porque nada além dela nos faz carregar com coragem e perseverança a cruz dessa vida. A fé consciente, inabalável, leva o homem a compreender a transitoriedade da vida na Terra, dando aos valores materiais a importância relativa que elas têm para o espírito imortal, não se prendendo a eles, mas buscando usá-los em favor dos outros, a fim de suavizar os sofrimentos alheios. Somente uma fé religiosa, bastante firme e segura, é capaz de demonstrar ao homem que ele está na Terra para desenvolver-se intelectual e moralmente, desviando da busca ávida de uma felicidade nos prazeres mundanos, que lhe dão apenas a ilusão de ser feliz. Vivemos em um mundo aparentemente injusto, quando o vemos apenas do ponto de vista de uma única existência. Todavia, analisando sob o ponto das vidas sucessivas, compreendemos que as aparentes injustiças são os efeitos dos males praticados nesta vida ou em outras. É a lei de ação e reação, ou de causa e efeito, acontecendo a fim de auxiliar o aperfeiçoamento espiritual do homem. Mas não estamos condenados a viver assim eternamente. À medida que os homens da Terra forem se desenvolvendo em relação moral, tanto quanto intelectualmente, as dores e os sofrimentos vão se tornando menores, até se tornarem desnecessários. Aí sim, o nosso mundo se tornará um mundo melhor, mais fraterno, mais solidário, com preocupações de paz e felicidade para todos, em todos os aspectos da vida. Até lá, necessário é desenvolvermos a fé raciocinada, que sabe quem somos, quem fomos, o que seremos, o que aqui devemos fazer e como fazer para, no desenvolvimento do amor em nós, vivenciarmos o amor ao próximo. Até lá, nós precisaremos exercitar a solidariedade, a fraternidade, a tolerância, a generosidade,
todas as faces da caridade, uns para com os outros, como pudermos, aperfeiçoando-nos valores espirituais que só a fé religiosa tem condição de despertar, de fazer desabrochar. Precisamos aprender a viver na diversidade de gostos, de interesses, de tendências, de necessidades que esta humanidade apresenta, exercitando-nos caridade que a fé religiosa estimula, porque somente à custa de concessões e de sacrifícios mútuos é que podemos manter a harmonia entre elementos tão diversos. Uns afirmam que a felicidade plena não existe na Terra, pela própria imperfeição dos seus habitantes. Todavia, pode-se gozar de uma felicidade relativa, dedicando-se à prática do bem, sem perder tempo em procurá-la onde não está. Diferentemente dos primeiros tempos do cristianismo, hoje não é necessário para o verdadeiro cristão o sacrifício da vida, mas faz-se urgente o sacrifício do egoísmo, do orgulho e da vaidade. Triunfareis se a caridade vos inspirar e fortes sustentados pela fé. Ninguém edificará o santuário da fé no coração sem associar-se com toda a alma ao trabalho, naquilo que o trabalho oferece de belo e de superior dentro da vida. Para alcançar, porém, o divino, não nos basta usar a intelectualidade, uma fala bonita, ficar horas e horas contemplando o divino ou somente a desenvoltura dos cálculos no campo da inteligência. Grandes gênios do raciocínio são, por vezes, demônios da tirania e da morte. Admiráveis doutrinadores, em muitas ocasiões, são vitrines de palavras brilhantes e vazias, que pouco servem. Muitos adoradores da divindade, frequentemente, mergulham-se na preguiça, a pretexto de cultuar a glória celeste, somente admirando, observando. Famosos matemáticos, não raro, são símbolos de sagacidade e exploração inferior. Amemos o trabalho que a eterna sabedoria nos conferiu, Deus, onde nos situamos, aperfeiçoando-nos a sua execução sempre mais nobre a cada dia, e seremos premiados pela grande compreensão, matriz abençoada de toda confiança, de toda serenidade e de todo o engrandecimento do Espírito. Não te deixes se a fé ainda não te coroa a razão. Consagra-te aos pequeninos sacrifícios na esfera de tuas diárias obrigações em relação aos outros. Cede de ti mesmo, exercita a bondade, inflama o otimismo por onde passes, planta a gentileza ao redor de teus sonhos, movimenta-te no ideal de sublimação, de elevação, que elegeste para alvo de teu destino. Aprende a repetir para que te aperfeiçoes. Não vale fixar indefinidamente as estrelas, amaldiçoando as trevas que ainda nos cercam. Acendamos a vela humilde de nossa boa vontade no chão de nossa pobreza individual, para que as sombras terrestres diminuam e o esplendor solar sintonizar-se-á com a nossa flama singela. Confessemos Jesus em nossos atos de cada hora, renovando-nos com Ele, avançando felizes em seu roteiro de renunciação, auxiliando a todos e servindo cada vez mais em seu nome, e de inesperado reconheceremos nossa alma cheia de alegria e por silenciosa luz.
trabalho de comunhão com o Mestre, terá realizado em nós a sua obra gloriosa e a fé perfeita e divina, por tesouro que não se perde, brilhará conosco, definitivamente incorporada à nossa vida e ao nosso coração. A prática consolida-se, tornando-nos melhores. O tema de hoje, fé e caridade, nos conecta ao sentimento de ação, um elemento que move o outro, a fé juntamente com a caridade. Fé, diferente de crença, expressa o sentimento do homem em relação à razão da vida, as relações entre os homens e seu Criador. Ter fé é identificar dentro de nós algo maior que nós mesmos e nosso mundo, responsável por tudo o que há ao nosso redor e por nós, inclusive. É reconhecer-se criatura e confiar no Criador. Sem ela, sem a fé, a vida perde seu sentido mais amplo. O amor desinteressado ao próximo, a caridade, o desejo do progresso e do bem-estar alheios se esvaem, cedendo lugar às satisfações imediatistas, aos prazeres rápidos, ao egoísmo e ao materialismo. As pessoas sem religião, sem este vínculo com o Criador, não compreendem que somos todos irmãos e necessitados uns dos outros para vencer as tribulações da vida. Se não reconhece a Deus, não vê além de suas próprias necessidades, podendo até ter impulsos de generosidade, porém, não a ponto de ser abnegado ou resignado. Se nos ocupamos somente de nossa felicidade, onde haverá o espaço para a caridade? Atropelaremos as necessidades alheias para satisfazer as nossas próprias. Não faremos concessões em prol do outro e, muitas vezes, pagaremos o preço da desarmonia entre os que estão ao nosso redor. A prática do bem, para a pessoa que tem fé, está acima da materialidade e suas ofertas tentadoras. Precisamos lutar contra o egoísmo, promovendo o bem ao próximo, abafando o orgulho, olhando para o outro e vendo nele um irmão e não alguém inferior. Uma canção americana, bem antiga já, traduzido literalmente, ele não é pesado, ele é meu irmão. Uma belíssima letra, uma melodia também linda. Fala de uma pessoa que carrega outra por uma longa estrada, com muitas curvas, subidas, descidas, muitas dificuldades. E ao ser questionado se o homem que ele carregava não era pesado, ele responde: ele não é pesado, ele é meu irmão. Ele não é pesado, ele é meu irmão. Estes atos que praticamos para o bem do próximo, exigindo de nós o sacrifício e a entrega, são a demonstração da fé viva em nós. Quando somos indagados a respeito das dificuldades do homem dominar suas más inclinações, os espíritos superiores já responderam a Allan Kardec que sempre se pode conseguir a libertação quando a pessoa tem em si uma vontade firme e poderosa. Vontade é fé. A fé pode e deve ser multiplicada, pois é uma alavanca que pode nos ajudar em muitas realizações. Muitos que buscam os centros espíritas, as igrejas, para pedirem ajuda, estão doentes da fé, ou, como diz lá no interior, com pouca fé. A fé pode ser desenvolvida por vários fatores, e quem quiser ser forte em termos espirituais, com naturais consequências na vida material,
deve procurar desenvolver essa potencialidade que está adormecida no coração. Algumas atitudes podem ser tomadas para que a fé seja fortalecida. A primeira delas é ter paciência. Sim, pois a fé não se conquista do dia para a noite ou da noite para o dia. A evolução não dá saltos. Ela vem como resultado de outras providências igualmente demoradas para o espírito. Nem todos possuem a mesma maturidade ou estão em condições de absorver esse conhecimento. O estudo deve ajudar aquele que deseja desenvolver sua fé a compreender os mecanismos inteligentes da vida. A experiência encarnatória segue orientada por um plano traçado por Deus em torno do próprio espírito. Entender que a vida flui naturalmente e que não adianta violentá-la desejando alguém ser uma coisa que não pode ser. Agir com moderação, quando avançar, dando tempo para que as pedras do grande jogo a que se está incluído possam ser movidas convenientemente. Outra providência indispensável é a oração. Com ela, protegemos-nos da influência dos maus espíritos e abrimos nosso coração para a inspiração dos anjos e dos nossos guardiões invisíveis. Sem orarmos diariamente, em particular, a vida toma um aspecto sombrio. Torna-se semelhante a um vidro embaçado pelo vapor. Nesses tempos, usando máscaras, quem usa óculos sabe muito bem o que é isso. Que nos tira a clara visão de tudo. Orando, nós desligamos-nos um pouco das coisas materiais e nos voltamos para a nossa própria natureza, a natureza espiritual. A prece é uma experiência pessoal que precisa se desenvolver na intimidade do ser. A humildade é amiga da fé. O orgulhoso, o soberbo, aquele que pensa somente em si ou em sua glória, não pode estar cheio da verdadeira fé. Sempre que nossas preocupações estiverem voltadas para a nossa personalidade, estamos no caminho contrário ao de amar o próximo como a nós mesmos, conforme nos ensina Jesus. Simplicidade no viver. Paulo de Tarso, ao referir-se ao conjunto de valores do coração, denominando-o caridade, assim se expressa: a caridade tudo sofre, tudo espera, tudo crê. Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Como se vê, é um estado especial, particular, daquele que crê em Deus, na vida eterna e nas promessas de Jesus. A fé, quando desenvolvida, pode ser um grande instrumento da prática do bem. Com ela, podemos estender as mãos abençoando os que sofrem, os doentes, os obsediados, os perdidos. Busquemos a fé verdadeira e ela nos levará ao exercício inevitável da caridade. Ontem à noite, preparando-me para dormir, recebi uma ligação e justamente era esse. A pessoa ficou 1 hora e 20 minutos falando comigo sobre a mudança de perspectiva e como empregar a verdadeira caridade, como ele poderia ser caridoso com aquela situação, sem prejudicar, sem humilhar quem estava vivenciando a situação. E foi um momento muito bom, embora eu sei que quando as pessoas estão passando por essas dificuldades, às vezes elas ficam um pouco constrangidas, não conseguem demonstrar verdadeiramente aquilo que estão passando, não conseguem soltar aquele sentimento, mas acredito que eu tenha transmitido
algumas palavras que pudessem me ajudar hoje a falar aqui também, mas que também o norteasse a bem agir em prol daquele irmão que está precisando. Aliás, ambos estão. Fiz também um acróstico para finalizar a nossa noite, já usando uma outra palestra, era caridade, e agora eu acrescentei fé e caridade. Fazer o pão ser repartido, mesmo quando pouco para um, é um gesto de fé no Criador, um gesto de amor e resignação, estando pleno e com o coração aberto, certamente cumprirá a missão. Como poderei saber se estou na prática adequada do bem? Caminhando lado a lado, ao ver qualquer irmão em privação, carregando-lhe o fardo, se possível for, ou fornecendo meios para fazê-lo, carinhosamente ensinando-lhe como é preciso encarar a provação. Caridoso é aquele que demonstra-se preocupado e com muito zelo caridade pratica, não importando a cor, raça, credo, nem a quem. Caridade nunca praticou, pois o que o mundo precisa é exemplos ver. Caridade não se prega, propaga-se, não com o ter, mas sim com o ser. Vamos fazer a nossa oração final. Aqueles que prepararam a água, se ainda não trouxeram, coloquem as suas garrafinhas ou encham os seus copos. A equipe espiritual está visitando todos os lares e frutificando essas águas. Espero que todos tenham as melhores energias, os melhores pensamentos, que no dia a dia consigam praticar um pouco da caridade aqui ouvida, que eu também a consiga. Eu, como falei, fui o primeiro a ouvir. Amigos, busquemos em nossos pensamentos a figura do Mestre Jesus. Rogamos a Ti, Senhor da vida, que nos ampare a vontade de Te servir, de levar a Tua mensagem a tantas pessoas que muitas vezes não teremos a oportunidade de conhecer. Ampare o nosso ambiente virtual, ampare também todas as residências, transformando-os em pontos de luz, para que todos que dele necessitarem sejam agraciados. Permaneça conosco no decorrer da semana e que a espiritualidade amiga possa nos inspirar, sustentar a cada dia. E, sobretudo, em nome de Deus, a finalização de mais uma reunião na sua graça. Bem-aventurados sejamos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males. Assim seja. Recebam todas as boas energias emanadas pela equipe espiritual. Permaneçam em paz e boa semana. Fiquem com Deus.